hoje e amanhã, 10 e 11, nós vamos discutir a parte estratégica, as diretrizes e alguns temas específicos e metas desafiadoras aí para o ano que vem, para 2009. Depois disso, entre janeiro e março, cada equipe vai se reunir e discutir os seus objetivos e as suas metas. E, na medida que isso for sendo discutido, a gente já vai validando para que, no final de março, no máximo na primeira semana de abril, a gente tenha um planejamento aprovado e publicável para a organização. Esse ano, como teve muita mudança no banco e mudança na RH, a gente mudou e deixou para discutir aqui só a parte estratégica, as diretrizes e a definição dos objetivos fica por conta depois das reuniões das equipes, tá? De RH, jurídico trabalhista e administração dos planos de previdência. Essa diretriz foi aprovada? Mas, eventualmente, nós poderíamos dar uma repassada nas atividades e falar, pô, aqui cabe ou não cabe. Então, a nossa ideia aqui é, basicamente, nesses 30 minutos que é o assunto, a gente já tem uma agenda delineada para o ano. Isso é uniforme em todas as diretrizes executivas? Mas, para a gente ser mais efetivo, a gente precisa ouvir vocês que estão aqui. Insisto, o produto final é bom, mas está se fazendo um desvio na comissão. E penso que, no caso dessas duas comissões, eu acho que os resultados têm sido satisfatórios. Caso tenha uma decisão de fazer algumas alterações, quais seriam essas decisões? E aí, votando cada qual. The shore, you gave it all, but I won't.